Olá, tudo bem com você? Domingo, dia 28 de fevereiro, estamos encerrando o mês, mas só começando com o estudo da lição dessa semana. Espero que você esteja preparado, porque essa é uma semana de grandes bênçãos. Nós vamos perceber que a espera do Messias era diferente da maneira de como Isaías profetizava. As pessoas esperavam Messias que viriam com poder e grande glória e majestade. E Isaías, já muitos anos antes, estava profetizando uma difícil verdade, que é o tema da lição de hoje, que Cristo não viria da maneira que eles esperavam. Então, esse trecho aqui de Isaías 50, de 4 a 10, quando você lê ali, você vai encontrar algumas palavras, como, por exemplo, humilhado, zombado, cuspido. Então, essas palavras, elas não se encaixam ao Messias que eles esperavam. Então, foi uma dura verdade que o povo teve que receber já anos antes, mas também já alertando o povo como de fato viria o Messias e que de fato a sua missão não era o reino neste mundo. Mas muitos não creram, ainda mais por pensar que nós estamos falando do Salvador da humanidade, o Criador dos céus e da terra. Então era impensável, não entrava na cabeça deles essa ideia de um Messias que viria para sofrer. Era uma dura verdade para eles, mas, mesmo que não seja da maneira que eles gostariam, é sempre necessário aceitar aquilo que a Bíblia diz. E nós percebemos então que Jesus de fato veio, de fato sofreu como Isaías profetizou, porque o amor que ele sentia pela humanidade era muito maior que a dor e o sofrimento que ele suportaria na cruz. Portanto, eu tirei algumas lições práticas para mim no estudo de hoje, que muitas vezes não é da maneira que eu quero, mas se Deus quer para mim, é porque Ele sempre sabe o que é melhor. Então, que nós possamos aprender com suaves ensinos das Escrituras e não com as duras lições da vida. Então, que Deus abençoe você e que o amor de Cristo, mais uma vez hoje, transborde em seu coração. Oremos. Querido e bondoso Pai, obrigado pelo estudo da lição de hoje. Que o Senhor nos ajude sempre a entender a tua palavra como ela é e não como nós gostaríamos que ela fosse. Te agradecemos por tudo e pedimos a tua bênção em nome de Jesus. Amém. Um bom domingo para você. O nosso encontro é amanhã. Até breve!